Imaginem que tinham a equação y igual a x mais 3 e queríamos representar graficamente todas as coordenadas x e y que satisfazem esta equação. Já fizemos isto várias vezes. Desenhamos os eixos: este é o eixo dos y e este o dos x. A equação já está na forma y igual a mx mais b, ou na forma da equação reduzida da reta. A ordenada na origem é y igual a 3 e o declive é 1. Assim sendo, esta equação será assim. A interseção acontece no ponto 0,3. 1, 2, 3, no ponto 0,3. E o declive é 1. Por cada unidade deslocada para a direita, teremos de subir uma unidade. Então a reta será mais ou menos assim. Mais ou menos assim. Parece que está uma aproximação bastante boa. A reta será assim. E, lembrem-se, quando desenho uma reta, todos os pontos da reta constituem uma solução para esta equação. Representam um par ordenado x, y que satisfaz a equação. Imaginem que x é igual a 5 quando x é igual a 5. Percorremos a reta e vemos que nesta circunstância y é igual a 8, que também é uma solução, também pertence à reta. Portanto, isto representa o conjunto de soluções desta equação, todas as coordenadas que satisfazem a equação y igual a x mais 3. Agora imaginem que tínhamos uma outra equação. Imaginem que a equação era y igual a menos x mais 3 e queríamos representar graficamente todos os pares ordenados de x e y que satisfazem esta equação. Podemos fazer o mesmo, a ordenada na origem também é 3, aqui, mas o declive é menos 1, por isso ficará assim, será mais ou menos isto. Por cada unidade deslocada para a direita, teremos de descer uma. Se deslocarmos várias unidades para a direita, teremos de descer o mesmo número de unidades. Esta equação ficaria assim. Todos os pontos desta reta representam um par ordenado XY que satisfaz esta equação. E agora pergunto-vos: haverá algum par ordenado que satisfaça ambas as equações? Haverá algum ponto, algum par ordenado que satisfaça ambas as equações? Pensem, todos os pontos que satisfazem a primeira equação pertencem a esta reta verde. E todos os pontos que satisfazem a equação roxa pertencem à reta roxa. Há algum ponto que satisfaça ambas? Terá de ser um ponto que pertence a ambas as retas ou um ponto de interseção das retas. Nesta situação, este ponto pertence a ambas as retas e é até o ponto de interseção das retas com o eixo dos y. O ponto 0,3 pertence a ambas as retas, portanto, esse par ordenado satisfaz ambas as equações. Podem confirmar. Quando x é zero, aqui, 0 mais 3 é igual a 3. Quando x é zero, aqui, 0 mais 3 é igual a 3. Satisfaz ambas as equações. O que acabamos de fazer, graficamente, foi resolver um sistema de equações. Um sistema de equações. Vou escrever: Sistema de equações. Isto significa que temos várias equações e cada uma delas com variáveis x e y. No primeiro caso, y é igual a x mais 3 e na segunda, y é igual a menos x mais 3. Isto origina uma reta no plano XY e isto origina outra reta no plano XY. Se quisermos saber quais são os valores de x e y que satisfazem ambas as equações, teremos de determinar o ponto de interseção dessas retas. Uma forma de resolver estes sistemas de equações passa por representar graficamente ambas as retas, ambas as equações, e determinar o ponto de interseção. Essa será a solução para ambas as equações. Nos próximos vídeos vamos ver outras formas de resolver isto. Talvez essas sejam mais matemáticas e menos gráficas, mas quero que percebam a natureza gráfica da resolução de um sistema de equações. Ok, vamos fazer mais um. Façamos mais um. Imaginem que tínhamos y igual a 3x menos 6. Esta é uma das equações. A outra é y igual a menos x mais 6. Tal como fizemos no último vídeo, vamos representar graficamente ambas as equações. Vou tentar fazê-lo com a maior precisão possível. Vamos lá representar graficamente ambas as equações. Aí está. Vou desenhar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E ainda, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Devia ter copiado e colado papel gráfico, mas acho que isto serve. Comecemos por representar graficamente a equação roxa. A ordenada na origem é menos 6. Temos... Deixem-me contar os traços. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Y é igual a menos 6. E o declive é 3. Sempre que avançamos uma unidade, subimos 3. Deslocamos uma unidade para a direita. O deslocamento horizontal é 1 um, e o vertical é 3. 3, certo? 1, 2, 3. A equação desta reta ficará assim. Parece que a interseção acontece no ponto 2, 0, o que faz sentido. 3 vezes 2 é 6, menos 6 é 0. Portanto, a reta fica mais ou menos assim. É esta a reta. Então, e esta? A ordenada na origem é 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E o declive é menos 1. Um. Sempre que deslocamos uma unidade para a direita, temos de descer uma. Uma para a direita, uma para baixo. Uma para a direita, uma para baixo. Portanto, o ponto de interseção será quando y é igual a 0, x é igual a 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui. O gráfico ficará mais ou menos assim. Quero fazê-lo com a maior precisão possível. E agora fazemos a mesma pergunta. Qual é o par ordenado que satisfaz ambas as equações? Se olharmos para aqui, vemos que trata de ser este ponto. Este ponto pertence a ambas as retas. Vamos lá ver se conseguimos descobrir que ponto é esse. A olho nu parece que está no ponto. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Parece-me que o valor é o mesmo. Este é o ponto 3, 3. Digo isto com base na minha observação do gráfico. Talvez não seja exatamente assim. Vamos confirmar esta resposta. Vamos lá ver se o ponto x igual a 3, y igual a 3 satisfaz ambas as equações. Comecemos pela primeira equação. Dá 3 igual a 3 vezes 3 menos 6. Isto é 9 menos 6, que é de facto 3. Portanto, 3, 3 satisfaz a primeira equação. Vejamos se satisfaz a segunda. 3 igual a menos 3 mais 6. Menos 3 mais 6 é de facto 3. Mesmo através do gráfico feito à mão, conseguimos determinar o ponto 33 que satisfaz ambas as equações. Conseguimos resolver este sistema de equações lineares. Quando fala em sistemas de equações, refiro várias equações com várias incógnitas. Não tem de ser assim, mas é frequente terem mais do que uma incógnita. Representamos graficamente cada uma delas e tentamos determinar o ponto de interseção dessas representações gráficas para encontrarmos a solução comum a todas as equações do sistema. Nos próximos vídeos vamos ver formas mais algébricas de resolver isto, em vez de desenhar os dois gráficos e tentar determinar os pontos de interseção.